primeiro, Marcos, por favor, dos atletas do próximo combate, categoria 52 quilos, Cleiton da Silva e João Vitor, que eles se prepararam, ok? Não vamos atrasar não, pessoal. Sai uma luta, já começa a outra. E temos muitos combates hoje, hein? São 20 lutas no total, hein? Lembrando a todos que em frente à jacuzzi ali, pessoal, na piscininha aí fora, tem uma lancha aberta, ok? Para vocês poderem poder salgado, tomar, fazer um lanchinho ali esperto, ok? Aqui. São muitas lutas hoje, hein? Lembrando a programação, essa é a primeira de 20 lutas que realizaremos hoje aqui, hein? O que você faz, mano? Terceiro e último round, por favor, os atletas categoria 52 quilos, Cleiton e João, se preparem para o próximo combate, ok? Vai, aperta agora, aperta! Força, dentro, vamos! Tá esperando, Pedro! É iria!
uma exação da Associação dos Jogos do Estado de São Paulo. Vitória, por decisão do Dani, vai para o Corner.